Pronto para o grande favorito das pistas. O alemão Michael Schumacher sofreu um acidente no treino de hoje, no circuito de Melbourne. Foram menos de 10 segundos entre a primeira freada e a capotagem. O carro de Schumacher rodou 3 vezes antes de bater no chão. O susto foi tão grande para quem viu o acidente quanto para o próprio tricampeão. Só quando saiu do carro andando, terminou a aflição do público. Schumacher chegou ao box da Ferrari no carro da equipe médica. Avisou que estava bem. Em seguida, explicou a razão do acidente. Disse que se confundiu com as bandeiras amarelas na pista, freou forte e perdeu o controle do carro. Segundo Schumacher, não houve nem tempo de sentir medo. Entre os alemães, uma novidade revolucionária que apenas Frentzen não adotou. Nesta temporada, Michael Schumacher, Ralf Schumacher e Nick Heidfeld vão usar capacetes à prova de bala. O reforço da estrutura é uma preocupação com a segurança. Em caso de acidentes, a blindagem dificulta a penetração de peças pontiagudas e protege a cabeça dos pilotos no momento do impacto. Por sorte, hoje o carro de Schumacher caiu com o cockpit para cima e a eficácia do capacete não precisou ser testada. No treino, os brasileiros tiveram momentos distintos. O estreante Henrique Bernoldo ficou em 19º lugar com a Arrows. Tarso Martins, da Minardi, parou com o motor estourado. E quem parou Luciano Burti foi o muro de proteção. Com Rubinho, outra história. Sem cometer erros, ele conseguiu o melhor tempo no treino e começa a temporada com o pé direito, ao contrário do companheiro de equipe. A Rede Globo vai mostrar ao vivo a definição das posições de largada no treino oficial para o Grande Prêmio da Austrália, logo depois de Os Maias. Boa noite.